Primeiramente, boa tarde. É exatamente isso. O jogo contra o Juventude, a gente sabia que ia ser um jogo complicado pela disposição tática deles e também pelos jogadores experientes que lá se encontram. Então, sabíamos que não ia ser fácil. Só que nós tínhamos que colocar o nosso ritmo de jogo, tinha que impor o fator casa. E quem ia tornar o jogo fácil para nós ia ser nós mesmos. Só que encontramos dificuldade. Primeiro tempo, como falei na entrevista depois do jogo, não foi um primeiro tempo bom, erramos um pouco, né? Já no segundo tempo voltamos de outra forma, tendo mais posse de bola, fazendo mais jogadas e sufocamos o time deles, pelo fato de eles também estar com um a menos, mas creio que se eles tivessem com os números iguais também, a gente ia buscar o gol e ia com certeza conseguir o empate. Para esse jogo contra o Guarani, não vai ter o Zotti ali no meio-campo, que era um cara que vinha se destacando nas partidas contra o Juventude. Acho que uma marcação especial acabou anulando ele. E agora o Márcio tem essa dúvida: se coloca ali o Danilo um pouco mais avançado, se coloca dois volantes, ou o Pituca volta e o Augusto na lateral esquerda. Enfim, ele tem uma variedade aí de opções para o lugar do Zotti. Para vocês ali na frente, perde muito? E o que a falta do Zotti pode fazer e alterar esse esquema tático que o Márcio está adotando desde a estreia? Olha, sabemos que a qualidade do Zotti é indiscutível, né? Aqui no elenco poucos têm a qualidade que ele tem, um meia articulador, um meia amador. Claro que a gente perde num ponto, mas creio que aquele que o Márcio colocar nós vamos ganhar em outra forma, se ele optar por mais um volante, como jogamos, né, no Campeonato Paulista, ou se ele optar pelo Primão. Tenho certeza que aquele que ele colocar vai estar preparado, vai estar focado para ajudar o Botafogo, e nós temos um elenco de qualidade. Então, aquele que entrar em campo vai dar conta do recado. Falou que começou a jogar no Guarani e aí agora tem esse confronto. É especial jogar com o clube que te fez a base toda, você jogou a base toda lá, você já teve em outros times a experiência de jogar contra, mas é especial para você jogar contra o Guarani ou não? Olha, tive por 3 anos, né, na categoria de base do Guarani. Claro que eu tenho um carinho pelo clube. O clube que me formou, que deu uma estrutura de base para mim. Mas vou encarar o Guarani como um jogo, uma outra batalha. Buscando pelo pão de cada dia, pelo prato de comida. Então, entrou dentro de campo, eu defendendo o meu e eles defendendo o deles. Então, vou encarar o Guarani assim como eu venho encarando a cada jogo do campeonato da Série C. Não vai ser um jogo fácil e o intuito nosso é buscar a vitória lá. Samuel, já algumas rodadas, está uma caça do Botafogo ao Guarani, os dois times que estão aí despontando um pouco mais nas primeiras colocações. Na sua visão, são hoje os dois melhores times dessa chave, pelo menos a Série C, e deve ser o jogo mais difícil do Botafogo no campeonato até aqui? Olha, da nossa chave, sim. Eu acho que são as duas melhores equipes, uma porque as duas estão liderando, brigando sempre ali ponta a ponta. Então tem tudo para ser um grande jogo. Um jogo pela liderança geral do campeonato, né? Então, claro que não vai ser um jogo fácil. O Guarani de forma alguma vai querer perder pontos lá dentro da casa deles, e nós de forma alguma vamos querer voltar para Ribeirão Preto sem ponto algum. Então, tenho certeza que vai ser um grande jogo, assim como foi contra o Juventude. No Guarani tem chance de ser um grande espetáculo e nós vamos lá para tentar essa vitória. Não sei se você chegou a acompanhar o jogo deles, porque o jogo deles foi na segunda-feira, né? Foi depois do jogo do Botafogo. Você chegou a ver o duelo contra a Portuguesa ou você não ficou a par da partida? Não, não cheguei a ver, eu estava de viagem. A minha esposa tive que levar ela para Itapetininga porque o vô dela faleceu, então não cheguei a acompanhar, não. Mas durante a semana nós temos o um analista de sistema aí, o Gustavo Jabur, né? E tenho certeza que ele vai fazer todo o trabalho aí, vai passar para o Márcio vai passar os lances do Guarani, os pontos fortes, os pontos vulneráveis, e a gente vai estar tudo certinho aí para encarar eles. Você acredita que, lógico, eles vão também estudar o Botafogo? E, além do Zotti que se destacou nesses dois jogos, você, o Alemão, são jogadores que também vêm tendo um desempenho muito bom nas partidas. Você crê que pode ser aí, eles vão fazer uma marcação especial em cima de você para que você não jogasse? Você já está preparado também para isso? Para ser anulado? Até porque você está fazendo gols em todas as partidas, né? Com certeza,
alguém vai ficar de olho e vai colar em você. Você também já está preparado para isso? Já estou preparado. O Márcio também já passou isso para nós, né? Justamente agora contra o Juventude. Eu acho que o Zago, o Antônio Carlos, deu uma entrevista falando que o lado direito do Botafogo era um dos lados mais fortes, onde saía a maioria das jogadas. Então, quando eu percebo dentro de campo que está meio ruim para mim de um lado, eu começo a rodar tudo quanto é lado do campo, cai lá para a esquerda, cai no meio, porque de alguma forma eu tenho que pegar na bola, ajudar a equipe, né? E isso também é ruim para o adversário. Agora, se eles já vêm numa marcação de você isolado e você ficar lá preso na marcação, aí fica fácil para o adversário. Mas o Márcio, ele fica sabendo dessas coisas, passa para nós nos treinamentos e trabalha em cima disso também. Samuel, para fechar, de camisa 10 para camisa 10, Samuel Santos ou Fumagalli? Olha, Fumagalli, respeito muito ele por aquilo que ele representa, né, meu? Pelo profissional que ele é, um cara que já jogou em vários clubes, mas se for optar pelo camisa 10, eu opto pelo do Botafogo, né, Samuel Santos.